aquilo. Ela conseguiu abrir o portão? Bem, não importa. Eu ainda tenho a caixa. Mas, e vocês duas? Estão comigo? Estamos com toda certeza. Ótimo, leve-na para um tanque de rejuvenescimento e ande logo, senão já era. Não podemos fazer mais nada por ela. Agora vamos embora antes que alguém... E aí, qual o plano, capitão? Eu não sei. Tirar você pela janela. Pela janela? Não! Craig! Ah, uma fuga perfeita! E você tinha algum plano pra depois de jogar a gente pela janela? Bom, isso foi sorte. Excelente trabalho, George Spellman. Meg, Marcy, por favor, fiquem bem. Muitas arestas para e muito pouco tempo. Atrás deles!